Quatro cidades. São de cá, do povo. Quatro bairros. Berlim. Um arquiteto. É o Cisa, não? Álvaro, quero ver-me que voto. Um projeto raro. Sociais. De um homem peculiar. O arquiteto é considerado uma pessoa de família. Álvaro Cisa. Eu sou um arquiteto. O documentário de uma obra única. Chanei. Álvaro. Vizinhos. Na SIC Notícias. Conhecemos os vizinhos todos.